Aqui a gente dá a pressão de nitrogênio, fecha aqui a linha de líquido, né? Tá botando aqui depois do filtro, a gente fecha aquela linha ali, ó. Fecha aquela válvula, aquela linha de líquido, a pressão entra pela linha, vai lá pro evaporador e retorna na linha de sucção. Aí aqui a gente também tem outra válvula rotolock, a gente fecha essa válvula, a pressão finaliza aqui, né, a pressão para aqui. Então vai a pressão daqui da válvula de retorno para essa linha de líquido, só no evaporador. Compressor, condensador tá fora, né? Só tô botando aqui na linha do evaporador. Pressão de nitrogênio. Aí vou testar lá a solda e o capilar da válvula de expansão, né? Da equalização externa. Se não tiver vazando, a gente coloca em vácuo e bota para funcionar. Coloquei 90 PSI e vou lá dentro do evaporador testar. Mais uma vez as pressões. Deixou aqui em 100. Aqui a
vazamento que a gente vai colocar em vácuo. Vou colocar aqui com a bomba de vácuo. Finalizar o vácuo para colocar o gás. A gente eliminou aqui o pressostato. Vou colocar isso aqui. Pressostato de alta e baixa. Pressostato eletrônico. Vamos eliminar esse manual, né, mecânico. De vácuo, tá chegando a 500 micros já. Deixar um vácuo bem feito, chegar a 500 micros. Um dia de evacuação. Finalizado o vácuo, colocou o gás pela linha de alta, linha 30. Agora ligamos ela para verificar as pressões. Duas garrafas de gás. Agora a gente vai colocar mais uma. A gente vai pegar mais ou menos 2,5 garrafas de gás.